Malhação. Já tá vendo embora, né? Eu que achei que você não vinha mais, tá, moleque? Ah, só trouxe porque ele insistiu muito, viu? Se a natação não estivesse fazendo tão bem pro Flavinho. Verdade. Agora que eu gostei, não quero mais parar de nadar, Michael. Viu, Babi? O moleque entende das coisas. Ai, Michael, sai, eu não quero me molhar. Mas foi ele que já me falei que eu não quero falar com você. Não, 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 Babi, não! Volta, por favor! Fez caca, né, mãe? Eu não fiz nada, tá? Eu, hein? É isso, isso. Bate o pé forte. Mais forte. Isso. Posso descansar? Tá, só um minutinho, hein? Vai. Você fez de novo, né, Michael? Eu fiz o quê, garoto? Vacilou com a Babi. É, eu vacilei mesmo. Agora eu já sei por que ela fica brava com você. É que a Babi leva esses rolos que eu me meto muito a sério. É coisa de mulher. Quando você for homem, você vai entender. Eu sou homem e eu entendo, Michael. Eu ouvi a Babi dizendo que a enfermeira que tu tá pegando é mó gata. Mas a Babi gosta de verdade de você, Michael. Mas, Flavinho, eu também gosto de verdade da Babi. É que o negócio lá com a Regiane é diferente, entendeu? A Babi diz que você não respeita ela. Olha, não fica chateado, não. O que você fez não é nenhum crime, tá? Mas é que a Babi, ela é insensível, sabe? Ela se faz de durona, mas ela é uma manteiga derretida. Imagina agora que ela tá grávida. Ela tá grávida, né? E eu pisei na bola de novo. Então não faz mais isso. Porque se você fizer, a Babi vai sofrer. E se ela sofrer, eu vou ter que brigar de verdade com você. Eu não quero brigar com você, mano. Eu sou teu amigo, cara. Ô, Flavinho, eu também sou teu amigão, cara. E, ó, pode ficar tranquilo que eu não vou mais magoar a Babi, não, tá? E eu te prometo. Ô, Flavinho, olha só. O segredo pra subir na árvore é procurar um galho grosso e ver se ele te sustenta, ó. Vê se ele está firme. Boa, moleque. Michael. Que foi? Eu tô com medo. Então é melhor a gente desistir, né? Vambora. Não, não, não. É que eu sempre sonhei em subir numa árvore. E sem a sua ajuda, eu nunca vou realizar esse sonho. A gente deixa isso pra outra hora, Flavinho, tá bom? Não, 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 não. Coragem, moleque. Vamos lá, dá um empurrãozinho aí. Ó, faz força, hein? Vai, vai. Eu tô conseguindo, cara. Eu tô subindo numa árvore. Olha só, então agora é minha vez, hein? Então vamos fazer o seguinte. O exercício de hoje é subir na goiabeira, pegar as goiabas. Quem conseguir mais vai ser o campeão da Taça Goiaba, já é? Demorou. É, então. Tô subindo, hein? Vou pegar um... Cadê mais goiaba? Cadê? Eu tô vendo. Michael. Você sabe o que, é que a goiaba macho falou pra goiaba fêmea? Não, o quê? Vamos fazer uma goiabada? Aí, você sabe o que, que o Camilo falou pra avestruz? O quê? Macaco não bebe leite. Ô, Flavinho, cuidado, moleque. Caraca, Michael! Flavinho, Flavinho! Ai, eu sou babosa. Flavinho, calma, calma, calma. Respira, respira. Ai. Calma. Socorro, gente. Olha, aparentemente é só um machucado simples, não é nada demais, não. Tem certeza? Não é melhor fazer um check-up geral, revirar esse moleque do avesso? Por favor, não, faz isso. Ô, Michael, a emergência tá lotada. Vamos parar de show por causa de um tombinho de nada, vai. Ô, tombinho de nada não. A árvore era grande, tá? Isso, tem razão. Tinha que ver o tamanho da goiabeira. Era um altão assim, tinha cada goiaba amarelinha. Tá bom, Michael. Vamos esquecer as goiabas. Vamos focar no tombo. Me diz uma coisa, ele bateu a cabeça? Bateu, Flavio? Não. Não, mas mesmo assim é melhor fazer um check-up completo, né? Vai que eu devolvo esse moleque avariado pra Babi. Daqui a pouco eu vou ser mais um lotando na fila da emergência desse hospital, isso sim. Ah, é? Minha irmã é sinistra mesmo. Tô falando? É. Isso aí deve ser alguma coisa que eles colocam na água da primeira opção. Eu nunca vi colégio com tanta mulher braba junto. Ah, ficou maneirão, parece uma tatuagem, cara. Flavinho, o que aconteceu? Ô, Babi, ele caiu da árvore, sabia? Como assim ele caiu da árvore? O que ele tava fazendo em cima de uma árvore, Michael? Não era pra ele estar na piscina aprendendo a nadar? Ah, a gente foi se divertir um pouquinho, Babi. É, eu acabei me distraindo e ele despencou lá de cima, foi isso. Burro! Burro! O que você tem de grande, você tem de ignorante, Michael. Como é
que pode? Não, não se tocou que a menina ia cair de cima da árvore, não? Não, mas a culpada sou eu, né? De deixar uma criança dessa com esse responsável. Não precisa ficar me xingando, não, tá? Eu tô cansado disso. E eu tô cansada das suas trabalhadas. Olha só, graças a Deus o Flavinho ficou bem, tá bom? Não aconteceu nada demais com ele. Agora, mais tarde, se você quiser conversar com calma comigo, pode me procurar. Fica melhor aí, valeu, cara? Some. Babi, ele não teve culpa. O problema, meu amor, é que ele nunca tem culpa, mas também não tem responsabilidade, Flavinho. Malhação.